Tá aqui, gente, finalizado aqui mais um vídeo. Fiz essa tábuazinha aqui com comprimento de 42 centímetros. Essa largura embaixo tá com 34, aqui em cima com 25. Isso aqui é uma tábua única, né? O capaz trouxe aqui pra mim fazer. Aí eu fiz aqui o cabo, né? Fiz aqui a canaletazinha. Ela tem aqui a espessura de 3,5 centímetros. Então é uma tábua bastante grossa, né? Resistente. Ficou uma tábua bem pesada. Lixei ela bastante, né? Até com as lixas mais finas, para poder dar aí o acabamento. Então é isso aí o vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like, deixe seu comentário, se inscreva aí no canal e ative o sininho de notificações. E compartilhe aí nossos vídeos para estar ajudando o canal aí a crescer cada vez mais. Então é isso aí o vídeo de hoje. Um grande abraço, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.